Vou ensinar a fazer o passo a passo desse brownie da Flashman. É muito simples e fácil. Você vai precisar de um ovo, 4 colheres de manteiga ou margarina e 3 quartos, aliás, 1 terço, 80 ml de leite gelado, xícara de leite gelado e, claro, a massa. Aqui tem o QR Code que você pode estar vendo a receita mais fácil no site da Flashman. Vamos ver aqui quanto que vem, 450 gramas. E o passo a passo é muito simples, eu já estou com o meu forno pré-aquecendo em 180 graus, tem 90 anos de Brasil, ó. Vou confiar nessa massa aqui de brownie, hein? Como que já é a mistura do brownie. Se você quiser dar um paladar mais especial, é só você acrescentar uma barra de chocolate, que aí vai dar um efeito, ó, super especial. Acompanhe agora o passo a passo. Já estou aqui com um ovo e as 4 colheres de manteiga. Vou acrescentar a massa do brownie. E agora vou pegar o leite que eu botei no congelador. Vou acrescentar agora o leite. Se você quiser bater com a batedeira massa, fica a seu critério, ou com a colher. Eu costumo fazer sempre com colher de pau, que eu creio que dá um ponto mais saboroso, ele fica mais crocante ainda. Esse é um dos segredos. A forma também tem um segredo bem legal. Você vai untar com Nescau, que aí ele vai ficar todo soltinho e todo tostadinho na lateral. Fica incrível. Tempo de você ficar misturando de 3 a 4 minutos para que ela fique bem macia e também crocante. É um dos segredos, então você mexe bastante de 3 a 4 minutos e depois você vai fazer isso daqui, ó. Untar a forma com Nescau ou achocolatado. Eu coloquei só na parte de baixo. Forno agora está com a temperatura de 200 graus e eu vou colocar e aguardar entre 18 a 20 minutos. Acabou de sair do forno, ainda tá quentinho. Ele tem que esfriar para ficar todo craquelado, ó. Quentinho, acabou de sair. O ponto do brownie é assim mesmo, ó, fofinho, tá vendo? Ele fica assim, cremoso. Ele não fica igual um bolo não, tá? Então você deixa ficar de 20 a 25 minutos, dependendo do seu forno. Eu tirei ele assim porque eu gosto dele bem cremoso. Eu já gosto de cortar o meu brownie com ele quentinho ainda, porque quando ele seca, ele fica já todo craqueladinho. Ó como fica fofinho. Cremoso também. Tá? O brownie ele é cremoso e todo craquelado por cima. Você já vai dar uma conferida aí. Ficou muito, muito fofo. Olha que delícia, cremoso e muito fofinho. Esse brownie tá muito gostoso. Vale muito a pena você fazer na sua casa.
Se não é inscrito no canal, se inscreve, deixa seu like no vídeo, ativa o sininho, é muito importante para você receber novos conteúdos aqui do canal. Tchau, tchau. Compartilhe o vídeo com seu amigo para ele experimentar essa delícia. Tá muito fofo, tá muito gostoso. Esse pedaço aqui eu vou deixar para você, ó. Thank you.